Olá pessoal, saudações em Cristo, sejam bem-vindos ao canal da Comunidade Católica Gerando Vidas no YouTube. Deus abençoe a cada um de vocês. Bom, vamos aí falar de oportunidades, né? Todas as vagas que eu falar desse vídeo, elas fazem parte de uma das ações que acontecerão na segunda-feira. Essas vagas aqui, elas são vagas que não necessitam de experiência anterior. Então a gente resolveu fazer uma vaga, fazer um vídeo somente com vagas, né? Somente com oportunidades que não estão exigindo experiência anterior na função. Antes de falar dessas vagas, deixa eu dar alguns avisos. Essas entrevistas acontecerão na próxima segunda-feira. Ok? Segunda-feira, dia 20. Né? Então, os encaminhamentos aos candidatos selecionados serão enviados por e-mail no domingo, até às 8 da noite. Enquanto essas vagas não forem totalmente preenchidas, a gente vai continuar divulgando o vídeo. A partir do momento que elas forem preenchidas em sua totalidade, aí nós retiramos um vídeo de divulgação. Você já sabe que para serem encaminhados, os candidatos devem estar dentro do perfil e dentro da quantidade de vagas oferecidas. Nesse vídeo aqui nós vamos falar sobre 93 vagas. Se são 93 vagas, serão encaminhados os 93 primeiros candidatos que fizerem a inscrição, respeitando as proporções, as devidas proporções de cada uma das oportunidades. Peço por gentileza que você deixe aí o seu like no vídeo e peço também por gentileza que nos comentários aqui embaixo você deixe aí o seu testemunho. Basta colocar o seu nome completo para a gente saber com quem está falando, né? Coloque o seu nome completo, tracinho e o seu testemunho. Nós queremos estar interagindo com você. E pedimos também que, se você puder, aí já é um apelo, seja um amigo colaborador. Nós temos recebido aí muitas solicitações, muitos pedidos de pessoas que não estão conseguindo ir até o local da entrevista por falta de valor de passagem. Então, se você puder, ajude, seja um amigo colaborador. A nossa chave de acesso ao Pix é doi@comunidadegerandovidas.com.br, doi@comunidadegerandovidas.com.br. E você que está ajudando nesse momento, por favor, envie sua mensagem lá para o nosso WhatsApp, que é o 982459971, 982459971, que já tem voluntário lá para te acolher, te agradecer pelo seu gesto de generosidade e principalmente saber o que, que nós podemos te ajudar. Se por acaso você estiver na busca de uma oportunidade para trabalho, seja para você ou para alguém que você está querendo ajudar, nós vamos acolher e estaremos te encaminhando numa oportunidade em acordo com o seu perfil, tá bom? Lembrando que em todas as ações, 10% das vagas são destinadas aos nossos voluntários, que são aqueles que trabalham aqui para te acolher, e para os nossos amigos colaboradores. Essa ação de segunda-feira serão 93 vagas. Então, 9 vagas serão destinadas aos nossos amigos colaboradores e aos nossos voluntários. Eles dividirão essas 9 vagas. Bom, então vamos lá, pessoal. Preste aí atenção. Olha aí, ó. Oportunidade para auxiliar de apoio. Esse auxiliar de apoio tem vagas para a Baixada, tem vagas para a cidade do Rio, diversos bairros, Zona Oeste, Zona Norte e Zona Sul, principalmente a Zona Oeste, aquela região de Bangu, Campo Grande e Jacarepaguá e Barra da Tijuca. São oportunidades para trabalho em centros comerciais. É uma empresa que presta serviço a vários shoppings, né? E está contratando aí o auxiliar de apoio. Requisitos para o auxiliar de apoio. É necessário que os candidatos ou as candidatas tenham o ensino fundamental completo. Não há necessidade de experiência anterior na função. Essa mesma empresa, ela também está disponibilizando vagas para serviços gerais. É necessário que os candidatos ou as candidatas tenham pelo menos o ensino fundamental completo, também não precisa de experiência anterior na função. Também com vagas disponíveis para a Baixada Fluminense e a cidade do Rio, principalmente a Zona Oeste. Né? Então essas são as vagas desse vídeo. Como é que você vai fazer a inscrição? Olha, preste atenção. Aqui embaixo, isso mesmo, aqui embaixo, na descrição do vídeo, você vai ver que está escrito ali inscrições e tem um link. Você vai clicar nesse link e vai abrir um formulário para cadastro. Quando você clicar, vai abrir um formulário. A primeira pergunta do formulário é qual é o seu endereço de e-mail, e você não pode errar. Porque se você errar e for um dos candidatos selecionados, como é que você vai receber o encaminhamento, né, por e-mail com todas as informações sobre a sua entrevista de segunda-feira? A próxima pergunta é qual é o código da vaga que você está se candidatando. Então preste atenção. O código para oportunidade de auxiliar de apoio é 45. 45. E o código para as oportunidades referentes a auxiliar de serviços gerais é 49, código 49. Então você vai colocar lá, fiz para auxiliar de apoio, código 45.
Fiz para auxiliar de serviços gerais, código 49. Vai preencher o cadastro com muita calma, muita paciência, muita atenção e vai nos encaminhar. Nós vamos verificar quem estiver dentro do perfil, dentro da quantidade de vagas oferecidas. Estaremos enviando o encaminhamento aí até as 8 horas da noite deste domingo, domingo dia 19. Tá bom, pessoal? Então essas são as informações. Se você puder, seja um amigo colaborador. Até a próxima, que Deus abençoe. Tchau, tchau.